você só aproveita, ela se esconde. Eu também. Houve alto. Tá grande demais. Depois eles chegaram e ser irmão seu e colega para meu avô. Eu acho que você não dispensa ser colega. Mas dois ali, você não perdeu uma coisa dessa. Tem graça, pô. Olha, outro dia eles chegaram ali, fizeram uma festa. Aí eu digo, vamos fazer o seguinte, vamos fechar aqui, deixa eu ir dar vocês para casa para eu escutar, porque eu fico ali doidinho sem escutar nada. Quero escutar uma coisa, quando estou escutando uma coisa, uma oração dessa, o cara me chama, eu perco. É o tema. É verdade. Adeus. Diga, mestre. Posso falar? Eu escuto. Todo mundo tem que haver continuidade. Você é uma celebridade, rapaz. Você está na possibilidade maior de que passar mais 20 ou 30 anos na minha frente, pô. Eu saio do meio já, pô. Sabe o quê? Major Simvaldir, vou dizer de novo. Cheguei hoje estafado da viagem. 80 anos. Era um monstro cheio. Por essa estrada que se chama vida, carregando no alforje da bagagem o bilhete do ponto de partida. Aqui estou recebendo essa homenagem dos amigos da prole tão querida. O bom Deus dar-me-á outra passagem, ou a de hoje será preferida. Já cansado de tantos desenganos e já farto de tantas alegrias, me confundo no meio dos humanos. Sentindo fraquejar as energias, até agora vim contando os anos, vai doravante por contando os dias. É versar por minha conta, parcelar o juiz desse sonetista célebre, para tanto mais contraste, parece que isso que eu digo. Quando partimos no verdor dos anos, da vida pela estrada florescente, as esperanças vão conosco à frente, vão ficando atrás os desenganos. Rindo, cantando céleres e ufanos, vamos marchando descuidosamente. Eis que chega a velhice de repente, desfazendo ilusões, matando enganos. Então nós enxergamos claramente quanto a existência é rápida e fugaz, e vendo que sucede exatamente ao contrário dos tempos japaz. As esperanças, os desenganos vão conosco à frente e as esperanças vão ficando atrás. Eu recebo a gente falando muito mais. Essa aí tá mais. A morte do. É, não, tá vendo que eu não conheço. Só dentro que eu sei pouca gente conhece. A morte do jogadeiro, falando muito mais. Esse aí, A morte do jogadeiro. A morte do jogadeiro. São sopros do terral abrindo a vela. Na esteiração das águas arrastadas, segue veloz a intrépida jangada entre os uivos do mar. Prudente o jangadeiro sacastela contra os 1.100 da jornada, fazendo entanto guerra encarniçada. O vento, a chuva, os raios aproxela. Súbito o raio próximo e furioso, da jangada despeja na água escura. Eis em breca os véus dispondo de todos. Envolve e traga onda entumecida, dando-lhe assim mortal sepultura, o mesmo barco tão de derretida. É verdade tudo, né, pai? E a atuada dos poetas? Rapaz, sabe, os poetas, atuada dos poetas, atuada deles. Candinho, Zé Soares, Zé Soares, Luiz, né, pai? Zé Soares, Luiz, poeta, Calou-se diante do mestre, ou vai dizer alguma coisa? Calou-se diante do Tá mestre. bom, todo barraco, era sem trinco. Diga lá, e a lua. você, Eu não quero rir mais, mas tá vida, melhor, né? Mais melhor. Ei, diga Tá lá. bom, mais melhor. acordar de manhãzinha, Agora vai. conversar com os passarinhos, caminhar beira na estrada, na vereda dos caminhos, lembrar tudo que um dia parecia não ter fim, sentir da sua passada andar por dentro de mim. Se a noite chovia, ninguém queria saber. A natureza cantava canções pra gente aprender. Quando a lua costurava, de bordada a nossa paz. A lua ainda é a mesma, só nosso amor não é mais. A lua ainda está lá, mesmo cantinho. A evolução é uma coisa ligeira. Antenou, na sua lei, pela ordem. E a São Paulo intrínseca,
amor pejúria. Aê. Não quero mais o teu amor pejúria. Por favor, silêncio. Não me seduzes coração fingido. Repare e veja como eu sou ferido por teu sorriso de voraz terrível. És como a cobra ao sentir bravuras das criaturas que já tem mordido. Em teu espírito tens o mal contido. Para teu veneno não existe cura. Foge para longe com os teus encantos. Enxuga no teus módicos prantos. Não me atormentas com teus falsos ais. Esquece os tempos que jamais revivem. Deixa eu ver como as aves. Por minha vida, Zalito, não pergunto mais. Vamos pagar essa aí, rapaz. Irmã dele, moleque safado. Que era? Pra lá. Dá pra ser cavalo. Tá muito comecei. Tá começando a chegar agora. Agora é o menino que é a filha dele. E daí derrubei o menino, agora vai bom. Vai me dar um que eu não tenho nenhum. Vem pra cá, rapaz. Sujeito de raça. Mas eu quero dizer alguma coisa. Eu posso dizer alguma coisa. Eu quero dizer alguma coisa. E a oportunidade perfeita. Já, rapaz. Já que ouvi tantas coisas lindas, mais lindas nós vamos ouvir ainda. E chegou aqui o maior historiador do conhecimento. E eu peço a todos vocês uma salva de palmas para Zalito. Aí, poeta. Aí, Zalito. Tá vendo aí, ó? Ô, Zé. Zalito. Lembrei, qual foi esse seu? Você sabe, você sabe como é que chama alvozinho do Mediterrâneo. Ei, mas eu tinha levado de manhã, meu filho. Você vê. Tu tava onde, Zé? Jesus, tem coisa na natureza que eu olho e fico surpreso. Você tá, Zalito? Pra você. Lembra daquele negócio do dia que nós estávamos Tava aqui, né? Vou dizer lá. Tava aqui. Para a noite ser mais belo, na música mais... Mestre Zé, Gilmar, diz uma aí, rapaz. Ou esse eu digo uns pedaços do revelado que eu sabia antigamente. Diz Nossa Senhora. É tu, é? Não, é Rogaciano. Rogaciano. Uns pedaços. Rogaciano grande, velho. Sou um grande. Eu já soube era ano passado. Vai tomar essa grande. Reclamar, esqueci. Gilmar. Viu, Valete? Deu meu coração. Poeta. Dê sua caninha. Dê sua caninha. Não, eu fui lá aplicar a injeção. O poema diz assim: Foi? Deus. Eu só dei um pouquinho mal. Tem Deu certo que lá? estar segurado. Mas aqui todo cantarino está no Vai, né, Gilmar? O poema diz: eu já sou decorador, mas não eu quebrei o homo, isso aí. Vamos ver. Botou o dedo no xoxota lá fora. Deus não viu isto aqui, não viu que o diabo atou um estupim flamívono no rabo e com a mais cruel satânica intenção espojou-se no vale, relixou na serra, tirou fogo do chão, fez um vulcão na terra e correu a Gani, incendiando o sertão. Eis o quadro infernal quintura, céu desnudo, horizonte sem fim, desolação em tudo, as pedras a piscar no solo calcinado. Nenhuma folha sequer a sequidão reveste, e desde o litoral aos carrascais do agreste, a terra é como um fogo imenso, escancarado. Exauriram-se as fontes, tudo é seco. Os rios, com leito esturricado ao longo dos baixios, enroscam-se no chão, no morro, no caracol. As árvores em pé,
desnudas como espetos, apontam para o céu no gesto de esqueletos, condenadas por Deus, queimadas pelo sol. O ar é um bafo quente, a terra é como brasa, nem a sombra volátil trêmula de uma asa rasteja a imensidão do campo descoberto. As aves já morreram, outras emigraram, somente os urubus famélicos ficaram ao pé de alguma ossada ao longo do deserto. Famintos animais à margem das estradas, cambaleiam mordendo as palmas eriçadas dos cactos agressivos, secos, repelentes, e os gemidos de dor que arrancam das entranhas mal ressoam nos vales, morrem nas montanhas, como último sinal dos últimos viventes. A alma triste das coisas cai no chão de bruços, abrafando em si mesma os últimos soluços que a nação ouve sempre e faz que não repete, que não percebe. O retirante, no estado lastimável, tem somente na boca o pranto inexorável e no paladar o sal das lágrimas que bebe. Não chove mais este ano, o camponês exclama. Nenhuma nuvem sequer amortece a chama do sol que sobre seu libelo, que sobre a terra bebe seu libelo. Começa a inquietação, a fome, o desespero humano, vem o primeiro orgulho com o derradeiro engano e com a última esperança, o início do flagelo. Começam a emigrar os bandos desnorteados, deixando atrás de si as casas e os roçados, onde a crença lhes floriu e o amor lhes cresceu. Tudo ali fica entregue a Deus e o abandono, encarando a saudade, a dor, a alma do dono, que chora agora ali o único bem que se perdeu. Adeus, ó minha casa, adeus, ó terra amada, onde sempre curvada ao cabo de uma enxada, em vão busquei de ti tirar meu pobre pão. Adeus, que eu vou embora, errante pelo mundo, levando-vos apenas a palpitar no fundo das entranhas sem fé de um triste coração. Adeus, meu açudinho de tórrido de sede, meu rancho onde jamais os punhos de uma rede rangerão a embalar o sono do meu filho. Jamais neste terreiro bêbado de lua verei minha filhinha descarnada e nua, que já morreu de fome à falta de um auxílio. Assim falam chorando os nordestinos, milhares de mulheres, homens e meninos, engrossando a corrente do êxodo rural. E eles vão, ó meu Deus, nas mesmas circunstâncias das bíblicas legiões outrora, nas distâncias do deserto sem fim do arábico areal. A tragédia traduz-se atrás de um tosco tronco. O bando, sem bandeira, abandonado e bronco em pós de se fazer de que um país promete. Expõe, exclama, vai-se, estanca e cai e chora e continua na mesma cena atroz que aumenta e se repete. No silêncio da noite, à beira de alguns poços, onde exala mau cheiro e onde branquejam ossos, o fantasma da seca faz assombrações. Há um clamor de inocente, orações de adultos, e em meio àqueles magros e fedentos vultos, samaritana alguma estende a sua mão. Ai meu Deus, que horror, que cena ultradantesca! Será que pode haver tragédia mais grotesca? Gente mais desgraçada em condições mais vil? Não, não pode não, meu Deus, porque esta caravana atingiu os extremos da miséria humana e esbarrou na maior vergonha do Brasil. E esse aí, quando em meu peito quando em meu peito rebentasse a fibra que o espírito enlaça a dor vivente, não derrame por mim nenhuma lágrima em pálpebra tenente, e nem desfolhe na matéria impura a flor do vale que adormece ao vento. Eu não quero que em uma nota só se cale pelo meu triste passamento. Eu deixo a vida
como deixa o tédio do deserto, o poento caminheiro, como as horas de um longo pesadelo que se desfaz ao toque de um sineiro. Eu só deixo uma saudade, é das horas que sentia velar em noites minhas, e de ti, minha mãe, pobre coitada, que por minha tristeza te definhas, de meu pai e de meus únicos amigos, poucos, bem poucos, aquele quando em noite de febre endoidecido, minhas pálidas crenças duvidava. Se uma lágrima as pálpebras me inunda, se um suspiro no seio treme ainda, é pela virgem que sonhei, que nunca aos lábios me encostou a face linda. Enterrem meu leito solitário na floresta dos homens esquecido, a sombra de uma cruz, e escrevam nela: foi poeta, sonhou e amou na vida. Posso te dizer só uma coisa? Não vou dizer nada sobre o que você declamou. As lágrimas de Zé de Cazuza disseram tudo. Eu pensei que o pai estava falando sobre o aquecimento global. Vou falar de Augusto dos Anjos, pai. Será que ele já estava sabendo? Tá que vem chorando isso aí. Gostou do elogio? Falei o elogio. Augusto disse, você lembrou, né? Hereditariedade dos uivos, conhece, Augusto? Não. De onde vieram os latidos dos cães, das noites, perdidas nos tenebrosos do Você inverno. que é o apresentado do ambiente, fala Gilmar. Vamos ver isso aí de Augusto. Hereditariedade dos uivos. Você quer ser maluco? Diz que força pôde adstrita em milhões informes, tua garganta estúpida arrancar, do segredo da célula ovular, para latir nas solidões enormes. Esta obnóxia, inconsciência em que tu dormes, suficientíssima é para provar a incógnita alma aboenga elementar dos teus antepassados verme-informes. Cão, alma de inferior rapisor errante, resigna-a, ampara-a, arrima-a, afaga-a, a escala dos latidos ancestrais. Irás assim, pelos séculos adiante, latindo a esquisitíssima prosódia da angústia hereditária dos teus pais. Olha lá aqui. Deus do céu, pessoal desse não tiver vida, que diabo é que tá? Maria. Também não dou trocão, A quem já bebeu com Um dia tu serás velha, e nesse dia tu só terás os anos e o juízo, e andarás procurando o paraíso numa igreja qualquer da freguesia.